agora, pessoal, já terminei de limpar a cocheira da bezerra. Coloquei umas paias lá pra ela. Aí agora eu vou quebrar uns milhinhos pra fazer umas pamonhinhas, pra fazer canjica também, gente. Pra nós comer comer hoje, né? E é isso aí. Tem bastante. Já tá amadurecendo, viu? Já tá querendo ficar já bem madurão. Aí eu vou quebrar essa fileira aqui. Puxa o saco. Eu vou quebrar e não vou poder trazer não, porque eu distraí o dente, né? O dentiqueiro aqui. Aí eu não posso pegar coisa pesada não. Aí vou só quebrar e botando aqui dentro do saco. E é isso, né? A mãe tá vindo por ali, ó. Você pegar do casaco, né? Era pra você deitar ontem, eu me cocei todinho. A mãe chegou por aqui. Oi, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Hoje Lu. vai quebrar um milhinho pra fazer uns pratinhos de canjica e uns pratinhos de pamonha, né, filho? É. Hoje é Aí a fogueira. gente vai quebrar aqui. É uma ladeira, viu, gente? Pra quebrar, mas fazer o quê? Soltar umas Ainda bombas. bem que tem pra quebrar, né? É. Graças a Deus, Hoje é né? fogueira, graças hoje a é Deus. fogueira, soltar uma bomba por aí. É, Lucas? Vamos. Dentro dos matos. Sujei minha calça todinha branca. Cadê? Caiu, hein? Cadê? Eita, tu segurou não, foi? Segura no pé do menino. Mas. Ainda bem que sujou um pouquinho. Eu segurar no pé do menino pra quebrar? Nem eu, tô velho. Tô segurando. Mas. Ainda tô com um pau aqui. E caímos. Tá danado não. Quem? Ixi, aqui tá escorregando, hein? Olha, Camille. Errou! Segura! Começar, né? Olha. Pra escorregar um termina, vou. Cuidado do maribondo, viu? Olha ali, gente, maribondo ali, gente. Tá ali, ó. Voando. Não sei se dá pra ver, né? Mas acho que daqui dá pra ver. Mostra ali, ó, gente. É casa de maribondo. Quanto que toma, mas ninguém. A gente não pode nem tirar. Olha. Olha aí, gente. Olha. Aquilo ali é pra quebrar também? Aquilo ali? Bem pertinho, mas. Eita, menino morto, viu? Direitinho aqui, pra não ficar tudo mal filmado. Já foi, eu não escorreguei ainda, né? Graças a Deus. Ainda bem, né? Segura, filma. Tá ruim, viu, Lucas? Pra filmar, viu? Vai, meio a bunda, caiu. Ah, rapaz. Olha aqui, mim. Bastante feijão, mãe, pra tirar. Pra colher. Feijão, não conhece feijão, né não? É. Conhece. Olha aí. É bom pegar subindo aqui, né? Essa fileira. Pega ali Tem um brotinho de girimum aqui, gente. Passei mesmo por cima. Tá pesado, nem? Comigo, moreno. Tá nada? Como a gente come um mato? Eu não filmei não, é? Eu filmado. Foi.
Não tem esse que não cai aqui nessa ladeira. Tem gente que quebra o pé, mas tem gente que deixa em pé, né? O milho. Você quebra o pé? É. Entendeu? Segura. Você entrou dentro do buraco, vó. Foi. Aquele buraco lá grande. Aqui, pessoal, ó. Os milho que a gente tirou aqui. Agora vamos tirar, tirar a paia. Fazer a pamonha. E aqui vai separando para botar o milho, né? Pra depois fio da ralar, né? Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu tô fazendo cabelo ali, é? Ficar mais bonita, né? Que era um ano e 10 meses, aí eu fazer 11. Tá tão branco. Acho que na hora do desespero, na hora do desespero a pessoa tem que se virar no 80, não é não? Olha aqui, já descascamos o milho e botar com a vassoura, viu? Aí se não matar, ele vai pra Tá cá. com a bacia de milho, então. E mãe tá com a palha pra fazer. Farinha aqui. Oi! Vamos tu pegasse o... O gambá! Aí tá aqui, gente, ó. O milho agora eu vou dar uma reladinha um pouco, ajudar um pouco aqui, um pouquinho. Cacá rela um pouco, né? Porque é uma bacia dessa cheinha, é muito milho. Tem quantos milho aqui? Um bocado, né? Terá? Tem não, tudo não. É. Eu vou relar um pouquinho. Na feira? Deixa comigo. Não, não. Tô aqui, gente, nesse raladorzinho, mas tá, ó, até que tá É, certo. viu? Tá baixando, não, parece que tá mais que raminho. Tá? Olha aqui, moço. É. Porque tá mais que eu não. Os dois aí dentro caladinhos, ó, os dois ali, ó. Ô menininho que gosta de Luquinha, tão grandinho, meu pai. Ó, gente, Aqui, ó. Tô aqui, ó, filmando aqui, ó. Pra ele ver quando ele estiver grande, Tá vendo? vai como era. Vou filmar os dois ali. Vou filmar. Vou filmar a cara de Lauane, peraí. Luane, vou filmar a cara de Luane, peraí. Vai, abre aí. Abre aí. É bom filmar. É. Olha o rosto dela aqui, ó. Sim, olha. Vai lá, Luquinha, vê lá onde fica. Já olhei. Pode sim. De novo, nesse favor. Tu olha aqui, bem devagarzinho. Abre. Mamãe tá aqui, ó, lavando roupa ali, ó. Coloquei o fogo aqui já. Coloquei o fogo aqui. Ó. Pegando aqui. Tem a água. Olha a lenha aqui na chuva. Tá chovendo. Chovendo. Eita, pessoal, terminamos de ralar o milho. Ai. Aqui tá aqui a massa já ralada. Colocou já a coco aqui dentro. Fui. Coloquei o coco. E mãe já tá aí no clima do É, da festa, né, mãe? fazendo a pamonha. Só falta aqui pra gente comer com a gente aqui. É meu filho Edilson, a Cris, a minha filha Flavinha. Esse ano ela não tá aqui não, mas para o ano que Deus quiser ela tá aqui. E a minha filha Ana. E toda a família, o Francisco, e o marido da Flavinha. Todos que quiser tá aqui comigo, comendo com a gente. Mas não tá, né? É, mas para o para ano. o ano que Deus quiser, elas estão tudo aqui para comer milho e pamonha junto com a gente. Né, Márcia? Aí a gente nesse ano comprou elas, né? É. Meu Deus. Tá chovendo. Essa também botar aqui um pouquinho, porque... Como é que vai pegar, meu Deus, se for? Deixa só um pouquinho aqui para não olhar. Olha, gente, ó. Fui lá no roçado de novo, tirei mais milho.
Pra fazer. Pra fazer a canjica agora, né? 2 trabalhos de novo, mais 2 não, mais uns bem dizer o quê? Agora é mais trabalho ainda, porque É. Canjica dá mais trabalho. dá mais trabalho que pamonha, né? a gente não põe a pamonha ainda não, porque a água tá no fogo, não tá... A pamonha é só ralar, botar as coisas dentro e botar na água quente, né? Uhum. E a canjica não, tem que coar, tem que ficar mexendo. Um monte de coisa, né, amor? Cadê a Luquinha que mandou te jogar pra cá, Luquinha? Estoura não, parou. Ó, vocês falam demais, né, menino? A água já tá aqui, gente, ó. A pamonha. Já tá ali, só já dividiu. E aí, já bota mais nada aí não, né, Saga? É churrasco pra mim, amor? Só o açúcar agora. Foi o quê? Não, tô filho, né? É porque tem em casa ainda. Mas tem em casa ainda. Eu acho que em casa tem 5 ainda, ou é 4. É, porque pra canjica. Vai sugar, tá terminando. Começou já a ralar, que eu também vou ralar, né? Porque 2 pessoas ralando já é mais rápido, né, gente? Adianta mais, né, amor? E é isso aí. É gostoso, mas dá trabalho. Não é? Pra tirar ali, vai tirar aqui. Cara, tá tirando. Fralda. Ó, gente. Estamos por aqui ainda, gente, ó. Fizemos outro name. Outra panelada aqui de canjica aqui, ó. Tava A gente ficando... ajeitou o fogo aqui, ó, porque pra caber a... Foi. O fogo é pequeno, aí não cabia 3 panelas, né? Porque a panela é grande. Aí uma panela de pamonha Pensa doce. Deus, hein? Ó, cadeirão grandão, hein? Assim. No vídeo dá pra ver pequena, né? É, mas é grande. E esse aqui é É a... salgada. De sal, né? Esse aqui é a E canjica. aqui é a canjica. Tem panela, tem nada, não? Tem. Já, Eu pozinho, acho que- e pozinho? Pozinho tem pra impor daquela de botar em cima da canjica. Sim. Mas... E tem da outra pretinha também que eu fiz. Já, manda um pouquinho, tá vendo? Vem. Ó, gente, a canjica já ficou pronta. Agora nós vamos colocar no prato. Tirei o coisinho. A primeira que tá aprovando é Luane, gente. Aqui, ela Luana tá comendo Tá já. gostoso, Luana? Tá gostando? Você tá anota o quê? 9 e 10? 9 vezes 10. Eita. 9 vezes 10, 90, gente. Tá certo. Aí sim, mãe. Delícia. Tá bom assim, né? Pra não tá muito cheio. Quem for comer? Vamos melhorar muito o prato. Esse que tem aí dentro, ó, esse aqui, gente, ó. É Canela, né? Gostoso, né, mãe? bem amarelinho assim. Eu vou porque cada um pega logo o seu É. prato, né? Sabe Que delícia. Assim, né? Já enche a barriguinha. Né, mãe? Você me pega agora, me pega pra botar no coisa. Eu vou tirar daqui então. Eita, eu botei isso Ô, muito. amor, eu disse. Ô, amor, bota pouquinho pra ficar tudo igual. Tá até bonito. Ah, não. Tá não? Bota no coisa mesmo. No zap, melhor. Canela, Fica bom quando fica assim, né? Não Tá dá. bom? Tá, bota muito não, bota. Né, não? É, você sabe. Tá botando agora. Epa. Aqui, gente, ó. É uma delícia isso aí. Que é o cravo, a canela, as doce tem. Aí tu vai botar Ai, em que a minha todos. lourinha com o mesmo prato me dá desse Também, né? assim. É melhor porque ficou bonito. Meu é disso, bichinho. Bastante, gente. É. Ana não, que eu não gosto nem Ana quase, porque Ana não gosta muito de comer negócio assim, né? É. É bom mesmo. Tá gostoso, meu amor? Não, é comer. Tá gostoso? Olha aqui, ó. Amor, realmente eu tô satisfeita. Tá gostoso? O meu pai tá muito leve. Tá gostoso, filha? Mas gosto, hein? A primeira a comer foi ela aqui, ó. A princesa aqui, a primeira a comer, a princesinha. E foi. Mas deu bastante, ó. Bastante. Tá bom, né? Um cantinho que eu tô botando. Tá. Eita, que esse aqui ficou igual um... Esse aí é pra quem quer encher o bucho mesmo. Esse tá ferrinho, amor. O melhor que tem é esse aqui, ó. Cadê ela, né? Tá bom, ninguém fala tem. E esse aqui é o melhor prato, sabia? É, porque tá o apuradinho. É o resto da panela, é o mais Vamos gostoso. dar Eita, pilé. Ainda vou dois pratos. dois pratos.
Agora aqui, ó. Agora aqui, o bom fica aqui, ó. Olha, ai, delícia. Ah, rapaz. Eu também, Rami. Ô, Luan, caiu no chão, filha, apanha. Olha, gente. Estamos por aqui ainda, Aqui, gente, ó, ó. fizemos outro, né, Rami? Outra panelada aqui de canjica aqui, ó. Tava A gente ajeitou o fogo aqui, ó, porque pra caber a... Foi. O fogo é pequeno, aí não cabia 3 panelas, né? Porque a panela é grande. Aí uma panela de pamonho doce. Pensa Deus, hein? Ó, cadeirão grandão, hein? Assim. No vídeo dá pra ver pequena, né? É, mas é grande. E esse aqui é É a... salgada. De sal, né? Esse aqui é a E canjica. aqui é a canjica. Tem panela, tem nada, não? Tem. Já, Tem, pozinho, e pozinho? Pozinho tem pra impor daquela de botar em cima da canjica. Sim. Mas... E tem da outra pretinha também que eu fiz. Já, buscar. Manda um pouquinho, tá vendo? Eita, pessoal. E agora? Vamos olhar a pamonha como ficou. Já são o que? 5 e alguma coisa, já 6 horas quase. E a pamonha aqui já tá pronta aqui, ó. Já tá cozinhada. Tem brasa pra fazer assar milho se quiser. É isso aí, né? As canjicas já tá ali tudo no prato. Cobertinho aqui, ó. As canjicas. E é isso, né? E a pamonha já tá pronta. Agora nós vamos colocar aqui na bacia. Vou pegar uma bacia e vou botar dentro. E vamos ver quanto deu, né? Que a gente não contou, né? Você cozinhou? Né, pai? Cozinhando, né? Viu? A de 10. Esse aqui é doce. Esse aqui é salgado. Vai estourar a bomba, papazinho. É? Acho que vai estourar a bomba. Deixa eu ver se eu gosto mesmo, assim, tá bonita. Aí, 2, pra bicicleta. 3. Agora a bicha é grande, né? 4, Foi. Enche assim. 5, 6. Cheiro bem bom. É cheio, pai? 7, 8. Pera lá, não tô filmando. 9. Olha, ele tá filmando. 11. Deixa aí, mãe. Nossa. Conta, não? Dá pra contar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É, 11. 12. Agora vai contar. 13. 13. Vai dar onde? Depois de 13. Calma aí. 14. E depois de 14. 15. Depois de 15. 16. Depois de 16. 17. 17. Isso. Depois. Deixa eu sair algo, né? E depois. 19. E deu mais de 20. Aí, deu mais de 20. 20. Deu mais que a outra ainda. Foi. 21. 21. 22. 22. 23. 23. 23 de pamonha doce. Êêê. Ah, 24. 24 bom, horas essa daqui. Fora a salgada, né? A salgada não deu quanto? Ajeitou? Que linda. E Laone tá aqui, né, Laone? Homem, depois Toda tu bota assim, ó. maquiada, Laone. Depois tu bota a mim pra... Que linda. Eu tenho uma bacia Que de bonita. Homem, depois tu bota pra... botar Oi, gente. Entendeu? Gente, ó, tem uma panelada aqui, ó. De carne aqui pra fazer um pirão amanhã. Deus quiser e Ele quer, né? E aqui, ó. As pamonhas. A canjica aqui. Aqui é um bolinho pra mamãe. Pra papai. Quinta-feira, né? Vai fazer aniversário. Ele vai fazer aniversário quinta-feira e nós vamos fazer uma coisinha. E Luan tá aqui, ó. Deixa eu ver Luan, como Luan tá. Ah, Luan não tá. E lá, Meu filho, depois compra aí. Né, mãe? Vai comer lá, né? Sim. Vai comer lá, né? o olha, canjica, ó. Nós comemos, por quê? Amarelinha, ó. Ela ficou bem saído pra... Por que não dá pra deixar as pra gente A gente ver? gosta, gente. Quando... Então, gente, ó, eu gosto quando sai do pratinho assim, ó. A gente pega assim, ó. E sai assim, ó. Essa aqui é boa. Né, Luan? Essa aqui é boia. Essa aqui é boa, né, Luan? É boia. Boa! Boia, boia, boia. Boa. Boi é um boi, é um animal. Boa.
É, Laone, boa. Ah, mãe, bota umas duas salgadinhas, duas. Pode. Cadê o fogo? Mas não tem bucha não. Não tem aí coisa não? Tem água, a gente tá embaixo aí, ó. A gente tem que botar fogo na fogueira, hein? Cadê, Luca? Tem garrafa não, garrafa. Naquele dia a minha tava bem verde e eu botei fogo na fogueira. Olha. É como que é? É como isso? Sim, aí, aquele ali é bom, hein? Mas o que eu comprei não é não. Olha, Luana. Só assim do quê? Vai subir, vai, ó. Ai, coisa é o oi. Ai, meu Deus. Eita. Ali. E agora? Ui. Uhul. Pega nada. Uhul. Oxe, Cidinha, só pra... Viu, Luane? Aí subiu ali e fogou. Ô, Caio, bota pra cá não, vi? Eita. Ai, meu Deus. Uhul. Pessoal, tudo por aqui, botando fogo na fogueira. Essa fogueira sai ou não? Vai aqui. Ah, isso aqui é só mais. É, Lu? É lá onde? É bonito lá onde? Ah. Não faz não, Luquinha. Vai pagar o coisa. Vai, menino. Sai daí, que roubo. Por quê? A bomba vai aí. Vai não, menino. É, pai? Vai não, né? Ah. Vai não, né? Aí depois a gente corre. Aí? Vai. Pegou. Vai ser bonito, eu acho, hein? Eita. Esse é bom, hein? Esse foi mais rápido que o outro. E foi ver. O outro foi melhor. Eu nem lembro não, acredita? Foi, a senhora botou um pitinho mais Não, amarelo. vou botar pra ela falar, não foi não. Não me lembro não, mas parece que eu tenho uma lembrancinha bem longe. Vai vir, pra cima. Pra cima, Luca. Vai, cuidado, viu, que isso aí queima. Cuidado. Bota assim, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Tá pro alto, sobe, viu? 16, 17, 18, 19, 20, Comendo? 21, Tô comendo, que fica. Tá gostando? Delícia. 3, 4, começa! Entra, coça, coça tu dança agora, na dança pra passar, não fica coça fora.
que vai entrar coçado. Coçado dança agora, na dança do coçado, não fica coçado fora. Cara, bota nem faz que toca no tabaco. Entra coçado, coçado dança agora, na dança do coçado, não fica coçado fora. Olha a chuva! Olha pra aquele balão, ficou, o céu vai sumir. Eu esse ano vou embora pro sertão pra fazer um sondão, farrear com mais de 1000. Ver os velhotes atirar de granadeiro e a moçada no terreiro tinha fogo sem fugir. Eu esse ano vou embora pro sertão pra fazer um sondão, farrear com mais de 1000. Ver os velhotes atirar. Oxê, desconectou.